é um rolo compressor nesse tipo de sociedade que nós estamos vivendo. Porque você volta não a sua situação da camelada, isso tudo acontece com a raiz. Eu sinto aquela mortandade de criança, né? Sim. Morreu 10 ou 12 crianças assassinadas, né? Podem falar, está filmando. Nós queremos agradecer, né, essa doação, esses trabalhos que vêm a brilhantar o nosso museu. Né, e com a assinatura do com a assinatura, com a presença ilustre. É. A gentileza, né, de se deslocar até Borborema para trazer essa obra. Os quadros que ganhamos, sobre a Candelária, né, um protesto, na verdade, político e de linha de pensamento. Eu não sabia que o museu era tão tranquilo assim. É que ele só faz a gente reagir aos pensamentos e ao que nós acreditamos. Tudo bem? Prazer, amigo. Obrigado, senhor, por estar aqui para receber a gente. Obrigada, é muita senhor. Obrigado. É muita honra com o pintorzinho. É, pintorzinho. Vira para ela. É isso aí mesmo, aí, ó. Trabalho bem feito, né? É um reconhecimento, né? Sabe, não é assim uma coisa feita para enfeitar a parede, não é? Certo. É alguma coisa para mostrar para o pessoal da violência que está passando. Uma mensagem. Por que não? Você lembra do que está exercendo agora? Eu queria falar que sou Virgílio, prefeito de Borborema, prefeito eleito de Borborema, e a gente está aqui com o seu Duílio, que é a parte da cultura, que é muito importante. Educação, cultura, saúde é ponto pacífico. Nós temos que ter essas três virtudes, né, de correr atrás, conseguir as coisas para o município. Eu estou aqui trabalhando no município no dia a dia para consegui várias coisas, inclusive a cultura. A gente vai estar desenvolvendo muito trabalho e correndo atrás para conseguir verbas para a cultura. E tivemos aqui hoje em Borborema com o Duílio, que faz parte da cultura. Como eu tenho três representantes da cultura em Borborema, o seu Duílio está aqui também hoje, representando a cidade de Bitinga. E a gente vai fazer o possível e o impossível para estar andando junto com a cultura em Borborema. Obrigado a você, Duílio. Bom dia, nós aqui de Borborema queremos agradecer imensamente ao senhor Duílio Galli, que trouxe duas obras suas, que vai estar aqui representando não só a pessoa dele, como a cultura de Ibitinga, juntamente com o prefeito Virgílio do Amaral Filho e também a Márcia Carvalho, e agradecimento também a Áurea Galli. Para nós é um imenso prazer recebê-los vocês aqui como pessoas que também têm todo um embasamento para nos passar através das suas obras e como pessoas que vai estar fazendo a arte nessa cidade. E a doutora Islene como a primeira dama e também segundo mandato, uma pessoa muito especial que tem dado todo atendimento aqui ao museu e à cultura. E o Virgílio é o que representa hoje os novos rumos da capacidade intelectual, moral, a partir do momento que nós entendemos que só através da criança que se constrói um futuro melhor. Então, eu só tenho a agradecer a todos vocês mais uma vez. Muito obrigado. E aí, Gabriel, você falou com poucas palavras, mas falou com convicção, e nós estamos aqui para ajudar a cultura. E é como eu sempre falo, nós precisamos desenvolver muitas coisas aqui em Borborema. Eu peguei um município quebrado, sem dinheiro, mas nós estamos aqui para trabalhar dia e noite, trabalhando para os munícipes e para toda a região ter inveja de Borborema. É isso que eu quero, que a região tenha inveja de Borborema em todos os segmentos. E para isso, a gente está começando com o pé direito. E com certeza vamos estar andando juntos. Porque o prefeito sozinho não faz nada. Nós precisamos de parceiros. E parceiros que tenham vontade de trabalhar, como está acontecendo hoje aqui. E com certeza a gente vai estar junto durante os 4 anos.